Um protesto do movimento de luta por moradia fechou hoje a Rua Princesa Isabel, no centro do Recife. O motivo foi uma ordem de despejo para um prédio ocupado no bairro da Boa Vista. Durante a manifestação, o motorista furou o bloqueio e machucou uma mulher que passava pela rua. O corpo de bombeiros foi acionado e apagou as chamas dos entulhos que estavam bloqueando o trânsito da Rua Princesa Isabel, na Boa Vista, em frente ao Parque 13 de Maio. Cláudia estava passando pelo local e se machucou depois que o motorista avançou com o carro pelo bloqueio. Eu estava filmando com as demais pessoas para enviar para a empresa o que estava acontecendo, que até então eu desci na Cabungá. Aí nisso, o pessoal protestando e esse carro invadiu, eu estava atravessando essa faixa ali. Eles ultrapassaram o bloqueio e bateram nessa minha perna aqui, à esquerda. Isso aí está doendo bastante. Os manifestantes continuaram o protesto em frente à Assembleia Legislativa de Pernambuco. Segundo o movimento de luta pela moradia, mais de 100 famílias ocuparam este prédio na Rua da Saudade, na Boa Vista, e uma ordem de despejo foi apresentada no último sábado aos moradores. Nós fomos surpreendidos com um batalhão de choque, polícia militar, corpo de bombeiro, com uma reentregação de posse injusta. Um prédio que nós ocupamos na quinta-feira, dia 29/6, com cerca de 103 famílias. Fomos chamados pela Alep, porque o terreno pertence à Alep, certo? Disseram que ia pacificamente primeiro fazer o cadastro das famílias para inserir no auxílio moradia e, junto com o movimento, tirar as famílias do local. Eles fizeram totalmente ao contrário, o governo do estado entrou com a reentregação de posse. Clebson mora com a família no prédio ocupado e pede um auxílio moradia, porque não tem para onde ir. Para onde ir? Só tem esse prédio lá. Se tirar a gente lá, nós vamos para a rua e para a chuva. Por sofrimento. Vai não.